bateu? Você não viu ninguém batendo? Bateu na porta. Não sei se foi na porta ou se foi na parede. Enfim. Foda-se. Entra. Oi? Que foi? Que isso? Eu achei que tinha alguém na porta. O barulho foi... você tá zoando? Você tá zoando que o cara conseguiu me trollar aqui? Mas foda-se. Mentira. Você tá zoando? É sério que eu caí nessa? Você tá de palhaçada.